a gente tem que estar amarrado. Porque ela tá com a barriga gigante, ela tá grávida. Gente, a Angela tá grávida, como assim? Através das câmeras aqui, estamos vendo a vida dele por um dia do Cartoon Cat. O filho! É a cara da Angela, é uma menina. Como é que eu encontrei? Essa coisa tá muito, gente, coisa tá muito amarrada. Pronto. Gente, fica com a câmera e explica aqui fora tudo o que aconteceu, socorre. E aí galera, aqui quem fala é o Cesium. E gente, como vocês sabem, o Igor foi sequestrado pelo Cartoon Cat. Já faz uns 3 dias que eu não vejo mais ele. Então eu coloquei algumas câmeras escondidas em alguns lugares espalhados por aí. Inclusive no esconderijo secreto do Cartoon Cat, aonde ele sequestrou o Igor. Então antes de começar o vídeo, galera, deixa o like, se inscreve no canal, ativa o sininho. Segue a gente no TikTok e no Instagram, os Pandas YT. Agora vamos lá, eu vou ver imagens agora das câmeras escondidas que eu coloquei no esconderijo do Cartoon Cat. Então vamos lá, gente, vamos ver se o Cartoon Cat tá por lá, porque eu preciso encontrar o Igor e resgatar ele. Bora lá. Caramba, gente, ó, tô vendo aqui através das câmeras de segurança. Peraí, o Igor, gente, tô vendo já o Igor ali. Caramba, gente, o Igor tá amarrado. Gente do céu, olha isso. Gente, o Igor tá amarrado ali. Então o Cartoon Cat deve ter levado ele de volta pro esconderijo secreto. Eu preciso achar alguma forma agora de ir lá e resgatar o Igor. Não fica tão longe daqui não, gente. Uns 6 minutos daqui de casa desse esconderijo. Ele é tão burro que ele se esconde aqui próximo de casa, o Cartoon Cat. Olha isso, gente. Ele tá amarrado. Olha só a cara de morto do Igor, né? Porque ele tá 3 dias sem comer, sem fazer nada. Ai, meu Deus do céu, gente. Ai, meu Deus do céu. O Cartoon Cat, gente. O Cartoon Cat. Peraí, gente. Eu tô vendo o Cartoon Cat agora. Gente do céu, olha isso. O Cartoon Cat agora tá entrando, gente, na casa. Será que ele vai fazer alguma coisa com o Igor? Gente, tô preocupado, gente. Eu preciso ir lá urgente. Mas eu tenho que ir ver quando o Cartoon Cat sair. Quando ele sair da casa, aí então eu vou lá e tento ajudar o Igor. Olha isso, ele tá entrando dentro da casa. Gente, tu sabe, esse esconderijo do Cartoon Cat é muito sujo, gente. Olha isso, quanta sujeira, quanta coisa horrível nesse lugar. Ele deve estar procurando alguma coisa, eu acho, gente, pra poder ameaçar o Igor. E cadê o Papai Noel também? Ele sequestrou o Papai Noel e o Igor. E eu não tô vendo o Papai Noel. Será que... É a Angela! Peraí! A Angela também tá... É aliada do Cartoon Cat, gente. Ela foi lá no esconderijo. Peraí, ela tá com uma barriga gigante. Ela tá grávida? Gente, a Angela tá grávida? Como assim? Gente do céu, olha isso! Barrigão da Angela. Gente do céu, tá com uma barriga enorme a Angela. Olha isso, gente. De quem será o filho? Será que é do Tom do Cartoon Cat? Quem será o filho da Angela? Gente, eu tô sem acreditar nisso. Olha isso. Gente, parece que ela tá sentindo dor. Ela tá sentindo muita dor. Ela tá chamando alguém, será que é o Cartoon Cat? Gente, só que me faltava. Lembrando que a gente tava vendo, galera, a vida do Cartoon Cat por um dia, beleza? Através das câmeras aqui, estamos vendo a vida dele por um dia do Cartoon Cat. Olha isso. Então a vida dele é sequestrar o Igor, maltratar o povo. Depois, ele fica namorando com a Angela, agora engravidou a Angela. E olha isso, gente. Ele tá fazendo alguma coisa, acho que ele tá tentando tirar o filho. Filho da barriga dela. Olha isso. Caramba, gente. Ela tá sofrendo muito, ela, gente do céu. Gente, olha isso. Ele tirou alguma coisa ali, gente, da barriga da Angela. Gente, o que é isso? Caramba. Gente, o que é isso? Não tô vendo direito. Ah, o filho. É a cara da Angela. É uma menina. Gente, é o bebê gato da Angela, do Cartoon Cat, então. Gente, acho que o Cartoon Cat tá o pai. Se o Tom ficar sabendo disso, vai dar... Gente do céu. Que confusão. Gente, eu tô sem acreditar nisso. O filho da Angela do Cartoon Cat. Então, essa é a vida dos dois, gente. Caraca, a vida do Cartoon Cat por um dia, gente. Olha isso. Eles estão indo embora? Essa é a oportunidade que eu tenho de ajudar o Igor, eu acho. Essa é a oportunidade que eu tenho de ajudar o Igor. Gente, ela tá com carinho nele, no bebê.
A não ser que eles forem embora, eu vou lá resgatar o Igor. Fica daqui a 6 minutos de casa, bem próximo, onde eles estão. Gente, olha aí, vocês estão cuidando do bebezinho, gente. Só que me faltava agora mais um pra poder ter que lidar. Gente, eles estão indo embora agora. Caraca. Meu Deus, gente, eles foram embora. Gente, essa oportunidade que eu tenho de ir lá ajudar o Igor. Galera, por favor, não... Gente, eu vou lá ajudar o Igor. E eu vou deixar filmando tudo pra vocês verem o que tá acontecendo, beleza? Daqui a pouco eu mostro pra vocês. Galera, eu vou lá, vou ajudar o Igor, gente. Gente, eu vou aproveitar que o Cartoon Cat se distraiu. E eu vou agora mesmo no esconderijo secreto dele, pra poder libertar o Igor. Ali, gente, o Igor tá ali. Igor. Ai, finalmente, eu encontrei. Ai, essa coisa tá muito... Gente, a coisa tá muito amarrada. Pronto. Vem pra cá que ela explica aqui, fala tudo o que aconteceu, socorre. Vamos aproveitar que o Cartoon Cat foi embora. Gente, eu libertei o Igor, gente. Vai, corre, Igor, corre. Meu Deus, gente, o Cartoon Cat não pode aparecer. Como você chegou aqui? Ai, caraca, tá chovendo. Silêncio, silêncio. Eu sabia onde era o esconderijo secreto do Cartoon Cat. E esses dias todos eles estavam fazendo o que com você? Você viu alguma coisa? Ele tava me amarrando, ele tava querendo me mandar trancado aqui, querendo ter informações nossas. Ai, eu também fiquei sabendo que ele deu alguma porção pro Papai Noel, não foi? Sim, eu vi isso tudo. Eu tava aqui, ele capturou o Papai Noel junto com o Grinch. Meu Deus do céu, então o Papai Noel deve ter ficado do mal, ele deu alguma porção pro Papai Noel, ficou do mal, não foi? Sim, foi isso que aconteceu. Ele já libertou o Papai Noel tá solto por aí, só que malvado. Com certeza. Então a gente vai ter que achar esse Papai Noel e vai ter que capturar ele. Ai. Então vamos lá, Cizio. Então bora lá, corre, Igor, corre, vamos, Igor, corre.